Olá, eu sou o PC da Ilabel Etiquetas e nesse vídeo vou mostrar para você como imprimir a etiqueta de envio da Cangu juntamente com a declaração de conteúdo na impressora térmica Zebra. Caso precise de ajuda para instalar essa impressora, eu já gravei um vídeo mostrando como, vou deixar aqui no card. Bom, depois que você já tiver integrado a sua conta do Bling na sua conta do Cangu, você vem aqui no Bling em vendas. Pedidos de venda, busca o pedido que quer fazer o envio pela Cangu, acessa ele e olha a modalidade de envio, aqui em transportador. No caso desse pedido aqui, é PAC. Depois você vai na plataforma da Cangu, clica em Bling e procura aqui pelo mesmo pedido, no caso esse aqui. Aqui você deve então selecionar a modalidade que vai enviar o seu pedido, nesse caso é Correios PAC que a gente verificou lá no Bling. Note que muitas vezes a modalidade que está no Bling não é a mesma que aparece aqui na Cangu. Então, por isso que você tem que entrar em cada pedido no Bling para verificar a modalidade e selecionar a modalidade correta aqui no Cangu. Tendo selecionado a modalidade correta, seleciona o pedido e clica aqui em Enviar com a Cangu. Vai aparecer essa janela falando que o pedido foi importado com sucesso. Clique em OK. Nessa tela aqui, você deve clicar em Continuar pagamento. E aqui então você escolhe a forma de pagamento. No meu caso, como eu já tenho um saldo na Cangu, vou escolher saldo Cangu e clico em pagar. E então nessa janela aqui vai aparecer a etiqueta de envio. Então você deve clicar aqui em Zebra A6 para mudar o formato. E então a etiqueta de envio vai ser configurada no formato para ser impressa na impressora térmica. Clique em fazer o download. Salva. E agora verifique nas configurações da sua impressora. Ela está configurada para o tamanho de papel 100 por 150. Vai no Windows, Impressoras, selecione a impressora zebra, Preferências de impressão e aqui em Configuração de página você deve selecionar largura 100 por altura 150 milímetros. Então pode dar OK, volte para a etiqueta, mande imprimir, selecione a impressora zebra e pode clicar em Imprimir. Veja que foi impresso corretamente a etiqueta de envio e a declaração de conteúdo. Quando precisar de etiquetas e ribbons, lembre-se da iLabel Etiquetas. Temos inclusive esse modelo usado para etiquetas de envio. Vou deixar o link aqui na descrição. Obrigado.